fecha a calça Saint-Tropez e deixa o biquinho de fora. Entra na roda e rebola, rebolando sem parar. Abusada, mente. Abusada, mente. Bo, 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 bo. Que tiro foi esse? Que tiro foi esse que tá um arraso? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse que tá um arraso? Fusca um preto, você é feito de Irineu. Fez o meu feito merda nenhuma. Que também aprendeu a matar. Por essas lojas te encontrei. Isso aí! Meu Deus do céu, Berg! Ai, come! Quem poderia parar? Pode dizer adeus! Vai pra casa, pega um banco, vira ao contrário e senta em cima, babaca do caralho! Peraí, a mulher que faz esse xingamento histórico que todo mundo usa na minha escola se chama Melody. Melody Plant, Melody Plant, Melody! Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar. Puta vida! E agora pra desligar essa merda, hein, meu? E agora desliga! Vai tomar no seu cu, seu filho da puta! Fala, vai se fuder! Sobe daqui, meu! Sobe daqui, mano! Sobe daqui! Sobe daqui! Sobe daqui! Sobe daqui! Sobe daqui! Sobe daqui! Pelo amor de Deus! Sobe daqui! Sobe daqui, playboy! Sobe daqui, playboy, filha da puta! Eu vou cair! Que desgraça! Misericórdia! Meu Deus! Só homem, puta! Ah, merda! Sumiu! Como assim? Não entendi. Então é isso, galera. Se gostando, deixa aquele like, não se esqueça. E até o próximo vídeo. Falou! Puta merda, você é zoeiro mesmo, hein, cara?